Esse drink aqui você encontra em qualquer boteco do Brasil. É muito barato, deixa muito louco e é muito gostoso. E eu vou te ensinar a fazer em casa. Cê tá doido? Normalmente nos botecos esse drink é servido em um shot, sem gelo. Só que eu gosto de tomar assim um copo com bastante gelo e você já começa colocando aquele shotão de cachaça pra ficar muito doido, papai. Metade da quantidade que você colocou de cachaça, você coloca de vermute rosso, fechou? Eu uso da marca Martini porque é mais barata. Dá aquela mexidinha pra ficar gostosinho. E finaliza jogando o óleo da casca da laranja e coloca ela aqui dentro. Simples assim, tá pronto seu rabo de galo, é sério.